Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, não briguem comigo porque eu tirei a noite para gravar, aproveitando que minha pequenininha está dormindo para gravar vídeo. Porém, vocês vão ver alguns vídeos aí com a mesma roupa, tá? É o mesmo dia, tô gravando o mesmo dia, gente. Quer dizer, noite, né? Porque agora já é noite. Nesse vídeo, eu vou mostrar umas comprinhas que eu fiz no site da Jequiti. Eu acho que já deve ter, gente. Uns quase 8 meses, tá? Eu já tenho um tempinho nessa comprinha que eu fiz. Eu comprei coisas para mim e coisas para minha mãe, quando minha mãe morava comigo, tá? Então, vamos Comprei lá. O perfume Ana Furtado, da Jequiti. Eu vi muita gente falando coisas positivas dele. E aí, eu falei, então, eu posso ter um também, né? Muita gente falando coisa boa, dizendo que ele se parecia com o Monsieur Cherry, que eu não conhecia essa fragrância, mas essa daqui é espetacular. Esse daqui é o tradicional, que eu vi que a Ana Furtado lançou um outro, né? Um flanker dele. E não conheço esse outro. Ele é muito gostoso. Ele vai sim na vibe do Luna tradicional, do Miss Dior. Ele vai sim, ele se familiariza com esses dois, sabe, gente? Eu não conheci o Monsieur Cherry, tá? Que dizem que ele se parece bastante, mas ele vai na vibe desses dois perfumes aí. É um perfume muito elegante, bem casual também. Ele combina com qualquer estação, com qualquer lugar que você queira ir cheirosa, esse daqui vai te acompanhar. Não tem uma fixação absurda, não tem, mas nada que você não possa reaplicar e voltar a sentir o cheirinho depois de umas 5 horas, que para mim, gente, é um período de duração Mas maravilhoso, esse tá? É muito gostoso, é um frutal, floral, bem gostosinho, tá? Eu super estou apaixonada. E nesse aqui, gente, eu paguei bem baratinho também. Não lembro quanto. Mas sempre tem promoção aí na Jequiti, no site. Entra lá, fuça, que você vê umas ofertas boas, tá? Lá também eu comprei bem baratinho esse daqui, que é o Eliana. É o Eliana Glamour. Esse daqui já tem um cheiro diferente. Ele tem um cheiro que, se você passar muito, enjoa. Eu usei até que bastante dele, ó. Porque eu gostei do cheiro. Ele é um cheiro diferente. Ele é um cheiro doce, doce, que se você passar demais, como eu falei, enjoa, te dá dor de cabeça. Quem tem problema com enxaqueca, gente, não. Não vai nesse perfume aqui, não, porque. Ele é doce, ele é frutado, ele é diferente, eu acho ele diferente. Ele é um doce diferente, gente. Quem tem aí, eu não sei qual a sua definição sobre esse perfume, porque a minha é de um doce diferente, um doce enjoativo, mas um doce que não, que assim que você passa, você quer ficar se cheirando direto. Mas se você passa muito, você vai querer passar bem longe desse cheiro, porque o bicho, do mesmo jeito que ele é gostoso, ele é enjoado. Gente, que fragrância é essa? Ele é um doce que te enjoa, mas ao mesmo tempo é gostoso. Que definição estranha, né? A minha. Gente, mas ele é muito bom. Mas é enjoativo, tá? É um cheiro bem diferente, gente. Eu achei um cheiro bem diferentão. Mas não é um diferentão de tipo exótico. Ai, um cheiro que eu nunca vi. Eu não tenho nenhum na minha coleção que tem o um cheiro parecido com esse daqui. Tá? Eu não tenho. Mas ele é enjoativo. Cuidado, gente. Cuidado que isso aqui pode te enjoar e você querer dar esse perfume para alguém, porque o bicho é enjoado. Mas é diferente. Aí, gente, você comprando, naquela época, você comprando o perfume da Ana Furtado, você ganhava o óleo, tá? Aí ganhei, tenho aqui fechadinho. Vou até abrir pra mostrar pra vocês.
E aí eu ganhei o óleo, que é o de amêndoas e orquídea. Esse aqui foi o que eu ganhei, tá, gente? Opa, esse daqui foi o que eu ganhei. E eu comprei um outro, tá? Porque tava bem baratinho. Não sei se saiu por R$ 10. Isso mesmo, acho que foi R$ 10. Aí eu comprei outro, que esse daqui tá no meu banheiro. E aí eu comprei outro, que esse aqui é o de avelã e cassis. Também tava por esse preço bem baratinho. Então tem três óleos, um eu ganhei e dois eu comprei. Que é esse aqui, ó. Esse daqui não usei ainda. Mas o cheiro de todos, gente, é delicioso. Meu Deus, que cheiro bom esse daqui. Esse é o de avelã e cassis. Muito bom, muito bom. E esse, deixa eu ver. Bem doce mesmo. Cheirinho. Esse daqui, gente, dá pra usar tranquilamente. Lá vai eu, ó, tirando o foco do vídeo. Com o Crisca, tá? O Crisca Mania. Tem um cheiro bem gostoso. Um cheiro gostoso. Nossa, casa bastante os dois, tá? Muito gostoso. E mesmo que assim, o preço que tá hoje compensa muito, gente. Porque esses óleos aqui, ó, da linha óleo da Jequiti, vale super a pena. E eles têm a mesma qualidade do óleo Seve, tá? E esse daqui é mais barato, viu, gente? Ele vende 250 ml. Geralmente, os óleos Seve é só de 200. Esse é 250 da Jequiti. Lá também, Surpreende. eu comprei, porque tava com um precinho muito bom, essa linha aqui, ó. Eu desperto. Olha o óleo, o tanto que a pessoa já usou. Esse óleo vem com 200 ml. Também tava bem baratinho, não lembro o preço. Então eu comprei o óleo e o Body Splash. Esse daqui é Eu Desperto. Deixa eu sentir o cheirinho dele. Bem doce, balinha mesmo. Bem gostosinho. Bem pós-banho, dias de frio agora, sabe? Deixa eu ver. Bem bala de jujuba. Gostoso mesmo, gente. Eu comprei bem baratinho. Então, desse daqui eu comprei o óleo e o Body Splash, óleo também usado. Que eu vi que até saiu de link, tem muita gente, né, querendo comprar, mas não tem mais. Creio eu na revista que não tem mais, foi o que eu vi, boatos por aí, né? Essa linha eu da Gabriela Pugliese. Gabriela Pugliese. O óleo, esse daqui eu não usei, tá? Ainda. Agora o Body Splash já usei bastante. Ele tem um cheirinho parecido com o Light Blue. Ele tem um cheirinho. Ele tem um limão aqui, gente, uma saída. Só que ele é mais doce, sabe? Esse daqui ele tem um cheiro de sorvete de limão. Que delícia que é esse Body Splash. Esse daqui em dias de muito calor, ele te salva, ele me salvou, porque no verão agora, né? Desse ano, comecinho do ano, eu tava só usando ele, gente, só usando ele para trabalhar. Dou várias borrifadas e o bicho, ó, gente, não sai do lugar. Ele tem um cheiro de sorvete de limão. Ai, que delícia, gente, que é isso. Muito bom. Comprei esses dois. E aí na Jequiti foi isso. Como eu tenho aqui dois perfumes que não é assim de catálogo para mostrar para vocês, eu vou colocar ele aqui, tá? Que um é o Tabu Flores. Tabu Flores. Nesse aqui eu paguei R$ 10,90. Eu comprei ele com a caixinha já surrada, não tanto quanto tá aqui, porque isso daqui também foi quando eu comprei os produtos da Jequiti. Eu comprei esse daqui, que eu tava de licença maternidade ainda. Ó. E, gente, esse daqui, até já usei ele. Ele tem o cheiro do Campos de Violeta, da Natura, tá? Que, na verdade, me lembra o Limiar, que, na verdade, também lembra o Amarige, né? Da Givenchy. Muito gostosinho, gente. Muito gostosinho mesmo. Quem quer sentir o cheiro dele, desse Tabu Flores, tiver curiosidade,
É o mesmo cheiro do campo de violeta da Natura, tá, gente? O mesmo cheirinho, o mesmo, mesmo, mesmo. Muito bom. Bem baratinho. Eu tô com vontade de comprar o tradicional, porque eu gosto de perfumes vintage, né, gente? Eu gosto de perfume forte. E aí eu vou comprar o tradicional. O próximo perfume que eu também tava querendo já há bastante tempo, também comprei com uma promoção muito boa no site, também já faz um tempinho, que é o Capim Limão da L'Occitane. Quando eu comprei ele, tava na oferta que você ganhava a miniatura do hidratante dele, de 50 ml, tá? Então, esse aqui foi o brinde e esse aqui foi o perfume. Que assim que chegou, eu me apaixonei por ele. Me apaixonei. É o cheiro do capim santo, gente. Isso aqui tem cheiro de capim santo. É o capim santo no frasco. Esse daqui é o capim santo no frasco, gente. É o chá de capim santo aqui dentro. Que delícia que é esse perfume para ser usado em dias de muito calor. Ele te refresca, você se sente que você tá tomando esse chá geladinho, porque ele é um perfume agradabilíssimo. Teve gente que não, quando eu usei, né, falou se eu tava chupando a bala de erva cidreira. Eu falei, não, é o próprio perfume de erva cidreira, porque em vários estados tem uma forma de chamar, né, essa erva. Erva cidreira, lá em Pernambuco é capim santo, e por É aí vai, divino, né? é. Muito cheiroso. Só que esse aqui, o bichinho peca na fixação, no máximo aí, gente, na minha pele, no máximo, umas 3 horas. Mas nada que eu não possa reaplicar. Já usei bastante dele também. Esse aqui eu tomo banho, sento o dedo no borrifador, porque ele é maravilhoso, gente. Uma delícia. Isso da Estou te L'Occitane, guardando. bom? Então é isso, pessoal. Mais um vídeo aí mostrando, né, o que chegou não, o que tem já há bastante tempo aqui na minha coleção. Eu vou mostrar para vocês também, gente, um top 5. Top 5 não, que eu não gosto de números, né? Gosto de mostrar vários. Os melhores do Boticário para ser usado agora no inverno, tá, gente? A nossa perfumaria nacional tem uma vasta variedade aí de produtos de qualidade que eu super amo, tá? Super amo. Então é isso. Fiquem com Deus mais uma vez. Se gostou do vídeo, dá um joinha para mim, se inscreve no canal, vai lá também no meu Instagram, começa a me seguir por lá que eu mostro tudo que vai mostrar aqui primeiramente lá no Instagram. Bom, então você que me segue lá no Instagram, você já vai saber qual é o vídeo que eu vou postar, tá? Um grande beijo, fiquem com Deus e tchau, tchau!